Bem-vindos ao Em Dupla com Consulta. Eu sou o Lucas Leite e hoje nós vamos conversar com o professor Davidson Belém Lopes sobre pós-diplomacia. Aproveita que você está aí, se inscreve no canal, ativa as notificações, deixa o seu like, seu comentário e segue a gente nas redes sociais. As minhas, as da Feias do canal que estão aparecendo aí na descrição e vão aparecer lá no card final do vídeo. E se você puder, apoie-nos a partir do Catarse ou do PicPay. A gente tem vários programas de recompensas e a gente está sempre buscando um contato maior com vocês. É uma forma de vocês ajudarem a gente com a democratização do conhecimento, combate às fake news. E se vocês não puderem nos ajudar de forma financeira, com dinheiro, vocês podem também simplesmente compartilhar os nossos vídeos com a sua família, com os seus amigos, com todo mundo, fazendo com que a nossa rede cresça ainda mais. Davidson, muitíssimo obrigado pela presença. É uma honra enorme para a gente tê-lo aqui conosco. A gente já está há muito tempo querendo conversar contigo, né? A gente está aproveitando esse momento para poder fazer online, fazer à distância, mas a gente sabe que com todo o seu conhecimento, toda a sua capacidade, tudo aquilo que você já demonstrou e demonstra, né, pelas suas publicações na área acadêmica, pela sua participação na área de relações internacionais, isso já seria suficiente para chamá-lo aqui. Mas você, nas redes sociais, tem feito um trabalho muito interessante também, né, de desmistificar uma série de questões e de embate muito forte a esse governo inútil. Obrigado, Lucas, pelo convite. É uma alegria enorme poder participar. Finalmente, né? Finalmente a gente conseguiu alinhar os ponteiros e eu chego a esse grande estágio da minha carreira, que é poder participar de um Em Dupla com Consulta. Uma alegria enorme. Um abraço grande para você e para Fernanda. Estou ao dispor. Bom, você acho que me conhece razoavelmente bem, das terras mineiras. Eu sou professor de política internacional da UFMG. Anteriormente, meu destino se cruzou com o do Lucas Leite na Pontifícia Universidade Católica de Minas Gerais, onde fomos colegas de instituição por algum tempo. Ele ainda era estudante, eu professor, logo as barbas brancas, não é? Me diferencia um pouco aí. Mas eu hoje sou professor na UFMG. E tenho me dedicado, ao longo dos últimos 2 anos, à diretoria de relações internacionais da universidade. O que significou, no caso, um momento em que eu estou aprendendo ainda a pilotar a máquina administrativamente, né? Que é uma vida um pouco diferente daquela que eu tinha ou tive até 2018. Os 2 últimos anos têm sido muito intensos nesse engajamento com a gestão da coisa pública, com a gestão da política universitária, e efetivamente é quase um outro emprego, é praticamente mudar de ramo, mudar de setor da indústria, assim, muda muito. Mas, evidentemente, eu não deixei para trás todo o meu histórico acadêmico e todo o meu gosto pelas coisas da academia, o que envolve a atividade científica propriamente dita, a produção acadêmica e também as atividades de extensão universitária. Eu até acho, Lucas, que Twitter é extensão universitária, em certo sentido, não é? Dependendo da maneira como você maneja, é levar a universidade para além dos muros. E isso tem o seu valor, né? Assim, dependendo de como se faz, evidentemente, se faz com responsabilidade, com cuidado, com zelo pelos dados, pelas opiniões que são expressas, eu acho que inclusive se qualifica como, né? O microblog lá do Twitter é uma forma de você se conectar com muita gente. Eu tenho vivido isso muito, assim, atingindo muito mais gente do que a gente seria capaz de atingir pelos caminhos institucionais mais duros, né? Assim, a publicação, aquele mailing que chega a meia dúzia de pessoas, não é? Aquela história, né? A sua tese de doutorado, sua mãe, o namorado, a namorada e mais 3 vão ler, né? A gente acaba na academia, que é um lugar muito voltado para dentro, não é? Muito introvertido, a gente se acostuma com essa sina, né? De ser pouco lido e de dialogar com poucos, de ficar ali num gueto. E acho que programas como o de vocês, né, e vários outros, né, esses podcasts de relações internacionais, engajamento em redes sociais, essas coisas ajudam. E, claro, né, a relação da imprensa com
com a academia, que acho que está melhorando, está ficando mais azeitada ao longo dos anos, isso tudo ajuda a gente a sair do gueto e a conversar com mais gente sobre as relações internacionais. Então, acho que fundamentalmente é isso. Assim, eu sou professor de política internacional, estou diretor adjunto de relações internacionais e numa encruzilhada da vida interessante, porque agora com a pandemia eu estou me reconciliando mais com as coisas acadêmicas, conseguindo publicar e acho, inclusive, que uma das razões para o convite desta vez talvez seja um certo artigo que eu publiquei recentemente, eu presumo. É isso mesmo, é o artigo na revista Global Affairs, né, que é da Routledge, é isso? Exatamente. Que é um artigo que eu vi que você colocou no seu Twitter, estou com ele aberto aqui, com as minhas anotações, que é The Westernization, Democratization, Disconnection, The Emergence of Brazil's Post-Diplomatic Foreign Policy, ou seja, são três novos Ds com a emergência de uma política externa pós-diplomática no Brasil. Conta um pouquinho mais para a gente sobre esse título aí, porque eu achei que ele resume muito bem o caminho para chegar no que a gente vai falar sobre pós-diplomacia. Lucas, eu acho que esse é um dos artigos com, digamos, mais... Ele é dos mais polêmicos, não parece, porque é artigo acadêmico, ao fim e ao cabo, né? E na academia a gente embrulha a coisa de tal modo que pode parecer até hermético, né? As pessoas não vão conseguir depreender exatamente o que está ali. Mas é uma tese, eu acho, forte, uma reivindicação que é forte. Fundamentalmente, o que eu estou dizendo é que a política externa brasileira, que por dois séculos, praticamente dois séculos, ela foi guiada pelos diplomatas, há quem diga até que vem de mais longe esse processo, né? O famoso livro do Rubens Recupero, A Construção, a Formação do Brasil, em que ele atribui o processo aos diplomatas, o Recupero estabelece o corte cronológico em 1750, né? Então, antes de o Brasil ser Estado independente. 1750, Tratado de Madrid, né? Segundo o Recupero, ali começa essa saga dos diplomatas de construir uma nação brasileira. O que eu estou dizendo é que nos últimos tempos, sobretudo a partir de Fernando Henrique Cardoso, os diplomatas estão assistindo a uma corrosão do seu capital político, estão se retraindo e novos atores, alguns profissionais, outros absolutamente amadores, despreparados, começam a tomar a ribalta e começam a formular a política externa e até a implementar a política externa. A parte da implementação é mais chocante ainda, porque enquanto formulação, eu acho que, enfim, até pela forma de Estado em que a gente vive, um Estado democrático, faz sentido que não seja um monopólio de uma corporação profissional, né? Eu sempre defendi isso, tenho feito essa defesa ao longo dos últimos 10 anos, pelo menos, né? Que a produção da política externa brasileira, ela tinha que passar por outras balizas, e tinha que ouvir outras vozes, tinha que incorporar outras sensibilidades, era necessário. Já não era sem tempo disso acontecer. Mas quando você começa a ver a implementação por parte de um grupo de indivíduos amadores, de forma amadorística, subvertendo muito da nossa tradição, muito do nosso percurso histórico, do que fez do Brasil o Brasil, aí começa a ficar preocupante. Mas é por isso que eu acho que esse é um artigo talvez mais polêmico e mais forte do que um primeiro olhar possa denotar. Mas eu acho que você entendeu exatamente onde eu quero chegar, né? Os pontos que são fundamentais, eu estou imaginando. Mas é isso, então. Quer dizer, a estruturação do argumento, como é que eu chego a essa conclusão provisória, digamos assim, de que o Brasil está passando pela transformação da sua política externa, uma transformação estrutural, em que diplomatas não têm mais tanta centralidade. Eu acho que, assim, tem três caminhos aí que correm em paralelo, né? Três raias para o argumento se construir. O primeiro processo é o processo de desocidentalização. É o primeiro D. Ou seja, ao longo dos anos, no século XX,
o Brasil começa a se distanciar da matriz ocidental, e nomeadamente dos Estados Unidos da América. Há algumas métricas para a gente ver isso. Uma das mais visíveis é a forma como o Brasil vota na Assembleia Geral da ONU. A partir de meados dos anos 70, meio do regime militar, o Brasil começa a se distanciar nos votos, vai tomando posições mais autônomas, sem nunca romper com os Estados Unidos ou com o cânone ocidental, mas o Brasil vai se tornando menos ocidental, né? E talvez a culminância desse processo de desocidentalização tenha sido o início dos anos 2000 e a presidência de Lula da Silva. Então, quando Lula se aproxima dos BRICS, quando esse grupamento de nações emergentes é formalizado, envolvendo Brasil, Rússia, Índia e China, e depois África do Sul, não é? Quando o Brasil assina uma declaração de Teerã, lá em 2010, com Turquia e Irã, de modo a, digamos, resguardar a humanidade do perigo representado pelos ayatolás iranianos. Esse era um pouco o discurso para o mundo ocidental, né? Então, quando o Brasil começa a assumir esse papel, aí talvez tenha sido a culminância de um processo de desocidentalização. Eu acho que desde Dilma Rousseff, esse processo começou a encontrar resistência, uma reação, né? Então, a desocidentalização tem na reocidentalização o seu outro, né? O processo, digamos, de igual intensidade, mas num fluxo contrário, né? É de fato uma reação aí, tecnicamente. Então, esse é o primeiro D do processo. Brasil se distanciando dos Estados Unidos, Brasil se aproximando de outras nações, do sul global, estados emergentes, Brasil revisando o panteão da sua política externa e, digamos, o seu repertório de práticas e de valores. Então, ponto um. Segundo ponto, segundo D, democratização. O Brasil passa desde 1985, quando Sarney chega ao poder, é um civil chega ao poder depois de 21 anos de ditadura militar. O Brasil vem se democratizando. Não é um processo concluído, é um processo em construção. E nós temos visto, enquanto conversamos agora, né, como esse processo pode se fragilizar e como ele pode sofrer reveses. Mas esse processo, ele chega à política externa também. Ele faz exigências à política externa. Ele interroga a política externa que tem que se abrir. Eu acho que até, Lucas, tem um certo delay, sabe? O Brasil vai se democratizando num passo mais acelerado, a política externa segura. Como eu tento mostrar nos meus trabalhos ao longo dos últimos 10 anos, eu estou falando de 10 anos, assim, talvez a referência seja o meu doutoramento, tá? Então, assim, da minha tese para cá, quando defendi até o presente instante. O que eu tenho tentado mostrar é que o Itamaraty, ele acaba sendo forçado, levado a se abrir, a revisar os seus procedimentos internamente, a incorporar novas ideias e a se alinhar ao regime democrático. Não foi um processo que tenha ocorrido ao natural, né, de forma suave, teve os solavancos no meio do caminho, mas está acontecendo. O Itamaraty vai se democratizando ao longo das últimas 2 décadas, muito claramente. Isso tem significado, em certo sentido, um ganho de legitimidade social, o que é sempre importante no regime democrático, mas também, e essa é a parte preocupante, né, eu tenho notado uma certa desarticulação e desorganização da máquina, à medida que alguns indivíduos, evidentemente não preparados, não treinados, não talhados para o ofício, para a produção de política externa, eles começam a se ocupar de algumas alavancas fundamentais, eles começam a falar em nome do Brasil internacionalmente, e isso tem um pouco feito a receita desandar, né? A impressão que dá,
sobretudo agora no tempo presente, né, 2019, 2020, a gente tem visto muito isso. Como que a política externa ela parece que saiu de um trilho histórico de uma forma muito radical, né? E quando você busca as razões para isso, você vai encontrar, dentre outras, o fato de que há new kids on the block, né? Chegou um pessoal novo aí que não necessariamente entende do riscado, não é do métier. Então, tem um problema aí, né? Essa democratização gera alguns cavalos de pau, alguns problemas de descontinuidade um pouco sérios, um pouco graves. É claro que um país como o Brasil, potência média, com um perfil que não admite, digamos, algumas ações mais arrojadas, do ponto de vista da segurança internacional, ou mesmo economicamente falando, já que o Brasil não tem excedente de poder, o Brasil não é um país que tenha capabilities em abundância. Um país como o Brasil investe em reputação, a gente sabe, né? A reputação, o ativo reputacional é importante. Então, nesse sentido específico, trair as tradições, jogar fora todo esse legado histórico de confiabilidade, né, o perfil de país que o Brasil construiu para si, isso traz prejuízos, ou pode trazer prejuízos, acho que já vem trazendo prejuízos. Famosos danos à imagem internacional do Brasil. Então, esse é o segundo D, a democratização e tudo que vem junto, né? E o terceiro, esse é particularmente interessante, me chama muito a atenção, é uma certa disjunção ou desconexão entre a chefia do Poder Executivo, Presidência da República, e o corpo diplomático. Essa desconexão Itamaraty-Presidência, ela também não é um processo novíssimo, é um processo que tem um histórico já caudaloso, tem muitos casos ao longo da história em que o Itamaraty e a Presidência apontaram em direções distintas, mas talvez hoje a gente viva, hoje nos últimos 10, 15 anos, a gente viva também um paroxismo, né? Um momento em que efetivamente diplomatas de carreira querem seguir para um lado e eventualmente seguem para um lado, enquanto a Presidência da República aponta para outra direção. A emergência da diplomacia presidencial ela é importante para situar um pouco, né? O que eu estou querendo dizer. Presidentes começam a arrogar para si papéis mais importantes na vocalização da política externa de um país. Então, presidentes começam a viajar para as Nações Unidas para fazer os discursos de abertura de Assembleia Geral. Isso é um fenômeno novo, não parece, mas é. Enfim, até pelo menos FHC, isso não era feito rotineiramente. FHC, ele mesmo, não compareceu todos os anos à ONU para fazer o discurso inaugural. Né? Lula instrumentalizou isso muito mais. Lula, nesse sentido, ele é um outlier da diplomacia presidencial. Né? Mas o Lula ele conseguia trazer a maior parte do Itamaraty. Havia resistência ali também, setorialmente, né? Mais localizada. Eu acho que essa desconexão ela tem um pico histórico com Dilma Rousseff. Aí tem um problema sério de desarticulação muito grande, de resistência muito grande à presidente da República. Dilma começa, em um dado momento, a não conversar com o seu chanceler, né, a não falar com os diplomatas de carreira. Ela começou a recrutar algumas pessoas da sua entourage para representar o país. Então, esse é um processo que vem se construindo. E com Temer, José Serra é chamado para a liderança do Itamaraty. Então, depois de algum tempo, só com diplomatas de carreira, não é? Então, desde Laffer, passando aí por, né, na sequência, Celso Amorim, Antônio Patriota, Figueiredo e Vieira, você tem uma quebra ali com o Temer, quando ele chama o Serra, que é um político de carreira, um senador, um ex-candidato à presidência da República. Então, ele assume e ele mesmo chama vários assessores de fora da carreira diplomática. O processo encontra agora com Bolsonaro e seu chanceler Ernesto Araújo um desafio que talvez seja o maior já vivido, uma vez que se ventila que Itamaraty ele poderia se abrir de forma definitiva a não profissionais,
a indivíduos. Um modelo que é muito baseado no dos Estados Unidos, parece, não é? De trazer alguns empresários para funções-chave, de trazer, digamos, financiadores de campanha para funções-chave. Então, isso acontece neste momento, quando a gente está conversando, essa desarticulação entre o corpo diplomático e a presidência. Qual que é o ponto aí? É que a diplomacia, ela tem uma razão que a move, que é uma razão de Estado, não é? A ótica da política de Estado, da continuidade, da permanência, ao passo que a presidência, ali é o governo de turno, ali são as contingências da política naquele momento, ali é a pressão eleitoral, é outro jogo, é um jogo muito mais conjuntural, enquanto o jogo que a diplomacia e as burocracias de Estado jogam é o jogo da estrutura, da permanência, da continuidade. Então, acho que esses três Ds, essa combinação, né, a desocidentalização e a democratização da forma como tem se dado, acabam levando essa desarticulação e trazendo para o Brasil, né, esse novo, essa nova realidade, uma política externa que ela tende a ser pós-diplomática. E aí eu preciso dizer, não é só no Brasil que está acontecendo isso. Isso acontece e aconteceu em vários outros países ao redor do mundo. Davidson, eu gostei muito da sua fala porque ela resume o artigo, né, de certa forma, o argumento principal, claro, do artigo, né, e eu recomendo muito a que todos leiam porque é um artigo muito interessante, porque traz essa trajetória histórica, né, dos 3Ds em outros momentos e da nossa necessidade atual de repensar a política externa, né, de para onde vai, como é feita. E você fechou ali falando a sua fala na questão de que política externa é uma política de Estado. Só que a diplomacia é um meio para atingir essa política, né? A diplomacia não é um fim em si mesmo. Só que quando nós percebemos o processo de democratização para ter de fato uma política externa mais democrática, isso naturalmente vai trazer outros meios, né? Que não sejam os diplomáticos. Eu acho que talvez a confusão que a gente vai ter que lidar aí nos próximos tempos vai ser a mistura do que as pessoas acham que deveria ser o meio diplomático, né, sendo confundido com esses outros atores e outros meios que também servem para a política externa. E aí que entra o meu ponto com a democratização. Essa democratização, ela é muito interessante quando envolve outros setores da sociedade, quando envolve outros atores, outros interesses, e acho que é normal do jogo democrático, acho que é isso mesmo, né? A gente vai perceber isso acontecendo. É claro que eu acho que deveriam haver, inclusive, limitações em razões práticas, né? Porque a gente não pode entrar na mesma lógica de que quem tem mais grana vai poder também apitar mais. Se é simplesmente, aí a gente vai quebrar aquilo tudo que a gente pensou daquela burocracia fechadinha que justamente, mesmo sendo muito elitizada e aristocrática, ainda pensava de certa forma uma visão de Estado para além disso. Mas essa democratização no momento ela me parece até, de certa forma, prejudicial quando a gente pensa que nós temos um Ernesto Araújo enquanto ministro das Relações Internacionais, ministro das Relações Exteriores, perdão, e ele está cogitando, né, fortemente criar quase que um ministério à parte, olavista, antiglobalista e todos esses outros, essas outras formas de representação que vieram nesse momento. E mais ainda, me parece problemático quando a gente pensa que a gente não tem muita, a luz no fim do túnel está muito longe, eu ainda não estou conseguindo ver ela. Então, se a gente tem grupos internos que não são democráticos e estão nesse processo, nós temos novos atores, mas eles também não são atores que, né, seguem uma lógica muito republicana. E se nós temos um chanceler que segue, na verdade, não, a gente não sabe nem se segue, se não segue, porque não existe uma política externa definida. A gente não sabe o que que o governo Bolsonaro quer efetivamente em termos de política externa, mas se a gente não tem uma agenda, qualquer coisa serve. E aí nós temos a democratização, né, do que exatamente nesse momento? Nós temos uma política democrática, ela é popular, ela é populista ou ela é pública? Ou ela não conseguiu seguir para nenhum desses lados? O que que você acha desse aspecto? Eu acho a sua pergunta preciosa, sabe? Eu acho que essa é a grande questão, assim. Eu vou começar, eu não quero soar professoral demais, não. É difícil, né? Assim, a gente tem que fazer
fazer concessões, mas em algum momento eu preciso descer um pouquinho mais, né? E acho que aqui é o lugar, né? Que a gente está num ambiente legal para descer um pouquinho mais com argumento, né? Eu fico pensando o seguinte: primeiro, democracia sem república não funciona bem, né? Assim, a ideia do republicanismo, do interesse nacional, do interesse público, da preocupação com o todo, né? Com a coisa pública, res pública, tem que ter. Democracia vem junto com república. Eu fico me lembrando do Aristóteles falando dos tipos puros de governo e como a democracia pode virar demagogia, ela pode se degenerar. E isso é um drama, isso é um problema, né? A gente talvez esteja vivendo isso agora. Em nome do interesse coletivo, em nome do interesse geral, supostamente, muita coisa estranha está sendo feita. E é isso, né? Muita gente que não é do ramo, algumas ideias que são alienígenas à tradição brasileira vão sendo naturalizadas. Existe um desmonte, um desmanche da máquina burocrática diplomática. Está acontecendo, assim, chefias, por exemplo, estão sendo confiadas a diplomatas de meio de carreira, enquanto experimentados diplomatas, embaixadores já, pessoas que viveram e acumularam muito conhecimento, viveram muito mais situações, estão sendo alijadas, vão para o famoso departamento de escadas e corredores do Itamaraty, né? Ou então fazem o que eu tenho chamado de exílio dentro da carreira. Pessoa que já foi embaixador, embaixadora em posições importantes, depois decide que quer ser cônsul e ficar carimbando passaporte por algum tempo. E é um jeito esperto, eu acho sábio, de não se envolver com o governo. Porque, enfim, como eu ouvi metaforicamente de um diplomata, de um desses diplomatas tarimbados, experientes, depois que você chega, e ele estava se referindo à hierarquia da Igreja Católica, né? Você chega a bispo, não dá para simplesmente, você não gosta do Papa atual, não dá para largar a batina e vou fazer outra coisa da vida. Não, já está a vida inteira se dedicando àquilo, acumulando, ele tem crença naquilo, ele acredita na diplomacia, não é? Ele se construiu, inclusive, né? Sua identidade está associada, está atrelada ao fazer diplomático. Então, naturalmente, vai passar, os governos são perecíveis, esse governo vai passar, o Itamaraty tende a recuperar o curso mais ou menos natural, né? O leito do rio. O problema é que tem prejuízo, né? A gente vai ter que arcar com isso, vai ter que recompor. É um trabalho para uma geração. Eu acho que é para nossa, viu, Lucas? A nossa geração vai ter que enfrentar isso, né? Nos próximos vários anos. A reconstrução do Brasil aos olhos do outro nacional, né, do internacional, e mesmo para dentro, como essa política pública tão importante e que está sendo vulgarizada, está sendo ridicularizada. Então, esse é uma espécie de custo, de externalidade, né, que a gente vai ter que arcar com ele. A democratização, como alguém já disse, é uma delícia, mas tem seus custos, não é? Eu acho que é um desses momentos que a gente está vivendo. E interessante, né? A gente realmente concorda que a gente vai ter que passar por um processo de um detox mesmo, né? Para poder se livrar de muita coisa aí que não deveria estar no, nesse corpo republicano. Mas é possível, né? Vamos ser otimista que em alguma medida tudo passa, né? Eles também vão passar. E aí eu penso na questão da desocidentalização. Porque realmente eu acho que é perceptível, no artigo você traça, né, esse histórico com alguns elementos que aconteceram, né, do processo diplomático, e eu acho que ela é muito visível no governo Lula. Eu acho que ali realmente ele ganha realces, né, de projeção com uma agenda específica nesse sentido, enquanto no governo Fernando Henrique existia uma tentativa de equilibrar aquelas posições sem deixar de se aproximar desses novos atores, né, com aquela agenda múltipla de do que seria a periferia e tudo mais. Só que com a Dilma, realmente, essa dissonância cognitiva, né, ela atinge ali a diplomacia, no sentido de que a diplomacia realmente é deixada de lado, de certa forma, né? A diplomacia atua à revelia, né, quase contra os interesses que são colocados pela presidência. Então,
talvez ali, inclusive, a desocidentalização, pensando em termos práticos, tenha ganhado um caráter interessante e talvez mais prático, porque a própria Dilma, muito provavelmente, né, pelo que eu entendi, uma hipótese minha, e acho que conversa com aquilo que você falou, ela foi em direção a outros lugares que não o Itamaraty. Ministério de Planejamento, Desenvolvimento, Comércio e Tecnologia, né, e buscou essas parcerias dentro da ala mais econômica, dentro da ala mais comercial, desenvolvimentista, por assim dizer, para esse processo de desocidentalização, porque de fato ali a gente tem uma aproximação muito grande com esses outros atores. Não a partir da diplomacia, pelo que eu entendi, mas mais a partir dessas, inclusive de grupos de interesse e pressões de grupos internos. E agora, como é que fica? Porque mesmo que esse governo realmente, né, ele dure pouco ou, né, a gente espera que realmente seja um mandato só, coisa do tipo, a gente sabe que a pressão pela, de fato, por uma desocidentalização, ela não é só retórica, né? Ela não é só em termos de precisamos buscar novos parceiros. Ela acontece em termos práticos. Não dá para ignorar. Pronto, simples assim, né? A gente tem a Índia hoje se tornando um player cada vez mais interessante, a própria China e o continente africano. Quem ignorar o continente africano para as próximas décadas está ignorando o crescimento econômico e de onde vai vir boa parte dele, né? Junto com o continente asiático. E a gente faz um tempo, desde o Temer, praticamente, nós fizemos aquela a reostentalização, a tentativa de reostentalização rápida ali, né, com o CDE. O que, para mim, particularmente, aí uma opinião, não fazia sentido justamente por essa tentativa de agenda múltipla que o Brasil tentou construir durante as últimas décadas. Como é que fica essa questão se nós pensarmos que sair uma desocidentalização pressupõe, de certa forma, diminuir a presença do Brasil junto aos Estados Unidos e os países europeus? Em que medida isso aí realmente é possível se a questão dos valores, da própria forma como a gente se vê e vê o outro, ainda é tão ocidental? É esse o desafio? Legal, vou começar por essa pergunta final. Existe uma tese influente do meu amigo Oliver Stunkel, que é do mundo pós-ocidental, e é um belo livro, bem redigido, boas ideias, mas eu acho que, e até, é claro, isso é tático, né? A gente às vezes exagera um pouquinho no conceito, até para conseguir cavar uma cunha e construir ali toda uma, né, um fluxo. Eu acho que não é ainda o um mundo pós-ocidental, né? Mas é um mundo menos ocidental, né? Eu acho que esse matiz é importante. Ainda vai ser um mundo ocidental por muito tempo. A gente ainda vai viver sob a sombra de algumas potências por muito tempo. Os Estados Unidos não deixarão de ser uma grande nação e uma nação com excelentes ativos de poder por muito tempo. Não é só aí a parte militar ou econômica, acho que, sobretudo, parque tecnológico, conhecimento, universidades. Essa economia do conhecimento favorece os Estados Unidos, continuará favorecendo algum tempo ainda. Agora, é claro também que tem já uma concorrência, né? Uma concorrência que não havia, eu pelo menos não de forma tão ameaçadora aos olhos dos estadunidenses, inclusive, né? Eu acho que a China hoje ela representa, eu tenho ouvido isso por várias fontes no Ocidente e fora dele, a China hoje representa uma ameaça à hegemonia dos Estados Unidos ou à liderança dos Estados Unidos, como talvez nunca tenha havido na trajetória dos Estados Unidos da América. A União Soviética nunca foi de fato uma ameaça. Efetivamente, os indicadores, né, os fundamentos da União Soviética nunca foram tão sólidos quanto são os fundamentos chineses. A China vem muito forte aí. Para, digamos, a segunda metade do século XXI, a China vai estar muito bem posicionada, né? Talvez até antes disso a China já esteja competindo, né, com mais paridade com os Estados Unidos da América. E outros países importantes do contexto da Ásia. Você nomeou aí a Índia. A Índia também está fadada a ser um país fundamental. A Rússia vai continuar sendo um país importante por uma série de motivos. A Indonésia, cada vez mais
ganha envergadura, o Japão continuará sendo importante, não é? Então, a gente está lidando com um mundo que ele é menos ocidental, ele é menos centrado no Ocidente. A Eurásia hoje é o centro de gravidade do mundo. Economicamente, militarmente, se você contabiliza enfim, PIB, ogiva nuclear, exércitos, esses indicadores tradicionais, você vai ver que a coisa se move do Atlântico Norte para a Eurásia, né? Então, hoje, a gente está vivendo, de fato, um mundo novo. E como se trata de um fenômeno estrutural e estruturante, o Brasil fica de fora disso. Ou seja, a desocidentalização da política externa brasileira, ela é, em larga medida, uma reação às circunstâncias, né? É o país e as suas circunstâncias, é o mundo está pedindo isso, né? Uma readequação. E quando você olha para a matriz de comércio exterior brasileira, você entende na hora o que está acontecendo. O Brasil hoje tem na China, com mais ou menos 26% do montante de comércio externo, importação mais exportação, o principal parceiro, né, na China. O segundo lugar, os Estados Unidos, tem 12%. Se você somar todos os países da União Europeia, dá 18%. Então, de fato, quer dizer, o mundo está mudando, as placas estão se movendo e o Brasil está se adaptando, está se ajustando, né? Então, isso eu acho que é natural. As reações que você citou aí, e que estão lá no meu artigo também, né? A reação do Temer, a reação do Bolsonaro agora, elas estão fadadas ao fracasso, não tem como resistir. Até diria, inclusive, o seguinte: com o Temer, eu acho que o Aloysio Nunes teve essa inteligência prática. Ele se deu conta em um dado momento de que colocar todos os ovos no cesto do Ocidente, do velho Ocidente, era um equívoco. Repare que Aloysio é diferente de Serra, substancialmente, na condução da política externa. Aloysio termina o seu mandato curto, né? Ele ficou menos de 2 anos, salvo engano, pouco menos de 2 anos, Serra ficou 9 meses. O Aloysio termina com um discurso que era mais universalista, ou seja, é OCDE, mas é BRICS também, né? Café ou chá, os dois, ele quis os dois para si. Então, é como tem que ser, e eu acho que o corpo diplomático até reconhecia isso ao final. O Aloysio sai com uma certa admiração no Itamaraty, o que é até contraintuitivo, porque, enfim, um político de carreira, com uma trajetória enfim, difícil, né? Ele é um cara que sai da esquerda, vem para a direita e vai se reinventando e com alguns arroubos antidiplomáticos, todos muito bem documentados, né? Mas não, ele termina muito bem. Ele termina sua gestão em alta conta. Os diplomatas o têm em alta conta. Mas eu acho que é por isso, né? Por ele ter entendido o lugar do Brasil no mundo. Esse lugar que favorece o universalismo. O Brasil como mediador norte-sul, né? Um grande país do sul global. O Brasil entre mediador leste-oeste também. Isso também sempre foi importante, né? Porque o Brasil é um país muito associado às tradições ocidentais, mas que teve, por exemplo, uma imigração japonesa muito expressiva, né? Mais de 1 milhão de brasileiros são nipo-brasileiros, a maioria em São Paulo. Então, eu acho que, enfim, o Brasil, e para não falar, enfim, de libaneses, né, de toda a comunidade judaica que se estabeleceu no Brasil, então, o Brasil sempre teve essa vocação universalista. Um país de imigração forjado, né, por essas diferentes correntes migratórias e no encontro de, sobretudo, as raças fundamentais, não é? A tese está lá no Gilberto Freire, né? E o próprio Darcy Ribeiro, né? O Brasil como a nova Roma, dizia o Darcy Ribeiro, né? Uma civilização nova, única, um encontro entre o negro africano, o indígena das Américas e o europeu colonizador. Então, esse país tem uma vocação para o universalismo, né? Ele se enxerga assim, essa é a auto-identidade, a auto-imagem do Brasil. E eu acho que essas tentativas de essas reações no sentido de reocidentalizar, que são muito fortes, elas só podem fracassar, viu, Lucas? Só vão naufragar, não tem como ser diferente. Então, quanto a esse tema
da desocidentalização, eu assim vejo. É uma desocidentalização, ela não é abrupta, é um processo incremental que está acontecendo, que está começando a ter agora uma visibilidade maior, porque os indicadores, sobretudo no comércio, são muito evidentes, falam por si. Eu até acho, só para fazer uma ponderação final, que o caso da Dilma foi um pouco distinto. O que gera a desarticulação da Dilma com a base dos diplomatas é mais o outro D, a democratização. Porque aí, enfim, o PT tinha uma importância grande naquela gestão, né? Eu me lembro, por exemplo, de que um caso que me marcou foi quando Roberto Azevedo, diretor-geral da OMC, que está batendo em retirada agora, quando ele foi eleito, quem articulou a chegada do Azevedo à OMC não foram os diplomatas brasileiros, ou não foram em larga medida. Foi, por exemplo, o ministro da Indústria, do Desenvolvimento, que era o Pimentel, Fernando Pimentel, foi o Mantega, enfim, foram outros atores do entorno da Dilma, né? Os diplomatas, eles participaram muito lateralmente do processo, né? Pediram voto, mas, enfim, não foram os negociadores principais, pelo que eu apurei, pelo que eu conversei, pelo que está documentado também, né, nas fontes primárias. Então, eu acho que é isso, quer dizer, mas a desocidentalização, ela é irresistível, ela é e será. Se você cita a África, e cita bem, né? Como também tem ouvido, se o século XXI é asiático, o XXII é africano, provavelmente. Então, é isso. Esse é um movimento. Estão se movendo as placas tectônicas. Bom, então a gente, né, eu concordo contigo, é isso, a gente está desocidentalizando, né, pelo menos estava até certo ponto, e nesse governo atual ele supostamente diz que não, que ele quer ser ocidente, ele, né, ele esse espelho para o governo atual, ele é muito ocidental, então ele realmente só vai ver aquilo que ele quer e é uma bandeirinha dos Estados Unidos, com supremacistas brancos também, claro, mas entre outras coisas. No caso da nossa política externa mesmo, eu acho que não tem o que fazer. A gente, empiricamente, igual você disse, os números não mentem. Não dá, para a gente simplesmente ignorar que a China é o que é e ela vai continuar sendo e vai aumentar e esses outros países vão ocupar esse lugar no mundo. E aí eu volto para uma questão que ficou meio sumida e que muitos acadêmicos, né, pessoal da nossa área, diz que não tem mais sentido ou que foi irrelevante. E o BRICS? Afinal, ele ainda segue relevante, ele ainda é um mecanismo, um arranjo flexível de capacidade de articulação boa, importante, relevante para o nosso país? Eu tenderia que sim. Eu vou dar um spoiler do que eu acho. Eu sempre tive uma confiança de que não era tudo o que se dizia a partir né, do que se falava de construção da ordem, etc., mas é muito para um país como o Brasil. O que que você acha disso? Pois é, eu sempre tive dúvidas também se era viável, porque o BRICS padece de um problema grave, que é a heterogeneidade. Ele é muito heterogêneo, né? É um grupo cuja articulação, coordenação é muito difícil. Essa articulação interna, ele é muito difícil. Então, originalmente, não era um organismo internacional, ele era só um acrônimo inventado pelo Jim O'Neill, né, um relatório de um banco internacional. Ele veio com essa ideia do BRICS, Brasil, Rússia, Índia e China, mercados emergentes. Então, veja, a noção era mercado, era estritamente, era unidimensional, não era o Estado com toda a sua complexidade, as suas variáveis todas, não, eram mercados em que valia a pena investir. E os líderes da época compraram a ideia de que talvez fosse legal dar uma conotação geopolítica, uma conotação estratégica ao BRICS como um grupo. Mas são maçãs e peras ali, não é exatamente um conjunto muito parecido, não são da mesma espécie, aparentemente. E com o passar dos anos, e aí é que está a questão, eu acho, o Buziles, foram ficando mais diferentes ainda. Quando é criado o grupo BRICS, quando ele é formalizado no fim da primeira década dos anos 2000,
Ainda havia um pouco mais de paridade. Desde então, a China cresceu muito, a Índia cresceu muito. E, economicamente, Brasil, Rússia e África do Sul que se juntou ao grupo em 2010, né? Esses três ficaram para trás. Claramente, tiveram momentos difíceis ao longo da última década, enfrentando todo tipo de sobressalto, né? O Brasil teve impedimento constitucional, teve uma torrente de processos aí caóticos. A África do Sul não ficou muito para trás também, com acusações de corrupção, instabilidade. A Rússia sob sanções, enfrentando também questão da Ucrânia, não é? Então, muitos problemas assaltaram, tomaram de assalto o BRICS ao longo da última década. E eu vejo cada vez mais a China em raia própria, fazendo o seu projeto de inserção internacional, a Índia tentando segurar a China e tentando ser o watchdog, em certo sentido, até dos Estados Unidos ali na região, né? No sul da Ásia, a China tentando se infiltrar e a Índia segurando ali, tentando proteger a cidadela. Então, não há hoje uma harmonia interna ao grupo. Agora, para o Brasil, continua instrumental, continua sendo útil, continua sendo importante. No mínimo, é a chance de o nosso chefe de Estado se encontrar anualmente com o chefe de Estado da China e da Índia, as duas entre as três maiores potências do mundo daqui a 15 anos. É disso que a gente está falando. É de achar um atalho. A gente tem acesso direto, linha direta à China e à Índia via BRICS. Isso tem muito valor, claro que tem. Isso vale não só para o nível da política de Estado, da política externa, mas para os empresários, as missões empresariais que podem acontecer, vão continuar acontecendo. Toda a série de acordos voltados à tecnologia, para vários segmentos da indústria, para o setor agronegócio, tem muita coisa que pode ser desenvolvida sob o guarda-chuva do BRICS. Então, o BRICS ele continua sendo útil, ele não pode ser descartado. Ele é uma ferramenta que a gente tem, uma ferramenta de várias utilidades, é polivalente, né? Só não dá para esperar muito do BRICS como um ator unitário, né? Porque aí não tem como ele se articular muito. Eu acho que ele é mais arena do que ator. Ele é uma arena importante, um espaço legal, né? Para encontros. Mas como ator, eu não espero muito do BRICS, não. Eu não espero muita consistência, muita coerência, porque é impossível, né? Literalmente, enfim. A gente está lidando com um país que é mais, está talhado a ser o país, enfim, com maior economia, com a população maior do planeta, que é a China, e os outros são satélites, não é? Até a Índia, no âmbito do BRICS, vira um satélite. A Índia não consegue fazer frente à China. Então, é um problema isso. O BRICS é mais um dos meios, né, que a gente pode utilizar, portanto, como ferramenta, até, não sei se eu posso dizer assim, da política externa, né, de buscar os fins que seriam, de fato, os objetivos brasileiros, uma possível agenda com esses países. Mas voltando para o caso do Brasil e a construção aqui dessa pós-diplomacia, aparentemente nós temos com o governo Bolsonaro e com Ernesto Araújo, o chanceler, essa tentativa de aceleração de uma democratização ali do Itamaraty, né, se é que a gente pode chamar assim, de certa forma eles estão tomando, né, o Itamaraty como outra coisa, e querem colocar pessoas que não são de fato concursadas, que não seguiram a carreira, que não participaram de todo aquele processo tradicional, acho que a palavra é bem essa, né, processo que é tradicional, um processo que é conhecido, um processo que cria uma corporação, que dá coesão a essa organização, com essas pessoas, com empresários ou com representantes de setores específicos, com políticos e até mesmo com gente próxima ao Steve Bannon, aparentemente, né, para fazer parte do corpo diplomático brasileiro. Então, se a diplomacia for formada por essas pessoas, definitivamente ela vai ser pós-diplomática no sentido do que era e sempre foi a nossa diplomacia, né? E aí, isso é possível? Como é que você enxerga esse contexto atual, principalmente? Obrigado pela pergunta, Lucas. Eu vejo da seguinte maneira: eu tabulei alguns dados recentemente
sobre o ano de 2019, como o Brasil estava votando nas várias agências da ONU, nas várias temáticas, né? Os votos na Assembleia Geral das Nações Unidas, seus vários comitês e tal. E é muito impressionante como o Brasil, ele, a rigor, não mudou muito as posições em relação às posições históricas, né? O Brasil se mantém mais ou menos no mesmo limiar a respeito de quase tudo, à exceção de um tema, de uma área temática, direitos humanos. Quer dizer, ali muda brutalmente. Para que você tenha uma ideia, né? Individualmente, se a gente pega os tópicos, assim, o tópico em que houve maior guinada foi Israel-Palestina. E aí a questão é, por que que o Brasil mudou tão radicalmente de posição? Se não me engano, o Brasil, em 11 temas tomados individualmente, o Brasil mudou sua posição, né? Então, o que votava não passou a votar sim, sim passou a votar não, ou se absteve. Por que que o Brasil mudou tanto de posição sobre Israel e Palestina? O Brasil se tornou um ator importante naquele contexto geopolítico? Óbvio que não. A questão é de outra natureza, e acho que ela é chave para entender um processo amplo. É a política externa virando instrumento do governo Bolsonaro para atender a anseios de determinados segmentos da sociedade brasileira. Nomeadamente aí, estou falando dos religiosos, né? Nesse caso específico de Israel e Palestina. No caso dos direitos humanos, mais amplamente, essa noção de família, essa política nova do Estado brasileiro, né, de incorporar uma vertente radical do cristianismo, né, associando-se a países como Polônia, Hungria. Isso é muito novo na história da política externa brasileira. Aí está a grande subversão. E é uma subversão que atende exclusivamente a interesses político-eleitorais do Jair Bolsonaro. É um Brasil que tem hoje, segundo dados oficiais do fim do ano passado, início deste ano, 50% de católicos, 31% de evangélicos, autodenominados, né? Então, assim, ele está falando para essa base religiosa e está tentando usar a política externa brasileira para promover a revolução cultural, né? Então, assim, esse é o principal traço que eu notei fazendo levantamento dos votos dos diplomatas brasileiros na ONU. É um indicador legal para acompanhar. É muito impressionante. O Brasil se aproxima muito dos Estados Unidos nessas questões que são caras aos Estados Unidos, né? Conflito Israel-Palestina é um tema muito mais importante. Não que não seja, é importante para qualquer país, mas para eles é mais, né? Para eles é mais central do que é para a gente. Afinal de contas, o Brasil é daqueles países em que árabes e judeus contraem matrimônio, né? Tem filhos juntos. Isso nunca foi uma questão para nós, convenhamos. O Brasil nunca levou, enfim, mas é um país de sincretismo cultural, religioso. Essas diferenças étnicas tenderam a se desfazer, no caso brasileiro, em diversas áreas, né? Eu, por exemplo, fazia um levantamento sobre, pegando só Nova República, de 85 até agora, composição do primeiro escalão do Poder Executivo, né, os ministros, né? E aí você vê quase que de forma igualitária, muito parelho, né, a presença de sobrenomes judeus e árabes. Isso é o Brasil, isso é o Brasil, né? A gente sempre foi isso, essa vocação para ser um espaço de encontro, né? Não é o melting pot, né, a rigor, que talvez alguns digam, não, não é a coisa, mas vai se diluindo, né, essas coisas tendem a se diluir, e sempre foi assim, na política sempre foi assim, né, nesse nível de tomada de decisão, isso nunca contou, mas o Brasil está contrabandeando certas disputas que não são nossas, né, está polarizando, inclusive aí, né, nessa questão étnica, entre, enfim, árabes e judeus, isso é mais uma daquelas coisas que são alienígenas à tradição brasileira, mas que servem exclusivamente à agendinha eleitoral de Jair Bolsonaro. Então, é a política externa sendo instrumento, né?
Isso em outros momentos da trajetória, ela era instrumento para o desenvolvimento econômico, por exemplo? Valia de tudo, desde que trouxesse aumento no PIB, com os militares era muito assim, Itamaraty tinha uma autonomia operacional grande, desde que o Brasil conseguisse entregar economicamente resultados bons. Hoje é o projeto da Revolução Cultural, é outra história, né? Então, eu acho que essa é a linha de força principal para entender a atual política externa brasileira, né? É a religião, é a religião. Né? É a religião, são os costumes, é a guerra cultural, ao fim e ao cabo, o que tem guiado, pelo menos foi em 2019 assim. Né? Não acho que vai mudar muito, não. A gente viu aqui, empiricamente, com o Davidson, que não dá para ignorar essa mudança que vem acontecendo, então, na diplomacia brasileira, né? Na política externa brasileira, nos meios, na busca, quais são os fins. Eu acho que isso tudo vai ficar cada vez mais difuso nos próximos anos, mas que é necessário, de fato, a gente trazer essa discussão. E a ideia de uma pós-diplomacia, eu acho que inaugura essa nova perspectiva, né, dentro de um contexto em que a gente vem tentando construir grandes paradigmas da política externa brasileira. Então, em primeiro lugar, né, é agradecer, né, trazer essa discussão aqui para o canal. A gente fica muito feliz. Foi um prazer ler esse artigo. Eu recomendo a que todos façam o mesmo. E, em segundo lugar, dizer que, bom, eu sei que esse artigo vai render muito. Então, as portas estão sempre abertas para voltar quando quiser, que vai ser um prazer enorme recebê-lo conosco. Obrigado, querido Lucas. Um abraço na Fernanda também. E foi ótimo discutir com vocês. Muito sucesso e depois a gente conversa mais. Vai ser um prazer voltar eventualmente. Então é isso, pessoal. Se você gostou do nosso papo, da nossa conversa, se inscreve aí no nosso canal, ativa as notificações, deixa o seu like, seu comentário e segue a gente nas redes sociais, as minhas, as da Feias do canal, que aparecem aí na descrição e no card final. Se você pode também, contribua com o nosso canal pelo PicPay ou pelo Catarse, que são as formas de financiamento coletivo para manter o nosso projeto no ar, de democratização do conhecimento, de trazer pesquisadores, de combater as fake news. Se você não pode, pelo menos compartilha com seu amigo, manda para o grupo da família, vamos fazer a nossa rede aumentar. É isso, pessoal. Muito obrigado e até a próxima. Obrigado, Davidson. Foi um prazer.